mais de 30 bancos e financeiras e entrega para você várias propostas pré-aprovadas. Entre em finanzero.com.br e garanta o seu empréstimo com a melhor taxa. O dinheiro pode entrar na sua conta em 24 horas. Viajando. Oi, gente. Boa tarde. Hoje eu resolvi mostrar para vocês um pouquinho aqui da minha tarde, como é que tá sendo com o meu bebê. Ele tá aqui, ó, mamando. A gente deitei um pouquinho, né, porque tô cansada. A gente fica sentada amamentar. Então, gente, eu queria falar com vocês hoje sobre a amamentação. Hoje tem 14 dias, né, do meu bebê. E eu queria falar um pouquinho o quanto está sendo difícil, é doloroso essa fase, né, da amamentação. Como todos já sabem, eu já tenho dois filhos, né? Tenho o Cauã e o Carlos Daniel. E o Cauã foi o meu filho, então eu não tinha nada de experiência e eu não amamentei o Cauã. O Cauã veio do hospital, já compramos fórmula e começamos a dar fórmula pra ele. Aí o que acontece? Na época foi o NAM. E ele mamou, teve muita cólica, foi muito difícil. Meu leite, enfim, secou. Do Carlos Daniel, eu queria muito amamentar. Mas, por incrível que pareça, eu não tinha tantas informações igual eu tenho hoje. E o Carlos Daniel eu amamentei até os 8 meses. Só que ele também tomava um comprimentozinho. E com isso, meu leite foi diminuindo, né? Carlos Daniel chupou chupeta, pegou outras mamadeiras, né, com o Aptamil. Eu dei o Aptamil pra ele, eu dava à noite, eu dava durante o dia, porque eu queria fazer meus bordados, trabalhar. Então ele mamou o peito e o Aptamil. Com o João Miguel, que tá aqui, eu quis fazer só a amamentação, né? Falei, se for vontade de Deus, eu vou só amamentar ele no peito. Comprei até chuquinha, mamadeirinha, aquelas colherzinhas que tem, né? Que é tipo uma mamadeira e sai pela colherzinha e tal. Comprei tudo isso. E eu não minto pra vocês, não vou mentir pra vocês que eu pensei em dar. Não a forma, porque eu tô com bastante leite. Então eu pensei em botar na mamadeira e dar pra ele. Apesar de achar que não é bom, né? Porque ele vai ver a facilidade e tal. E poderia confundir com o seio. Mas eu não dei. Eu resisti, eu fui forte e não dei. Gente, no começo ele tava muito quietinho. Sabe? E do dia pra cá ele tá acordando bastante à noite. Já tem umas 3 noites que ele acorda bastante. E ele fica no peito assim, ó. Quietinho, quietinho. Mas se eu boto no berço, começa aquela choradeira, né? E eu vou falar pra vocês o que eu fiz no meu seio. E que, por incrível que pareça, dessa vez não surtiu efeito. Aí eu levou um susto. Eu comprei a pomada 100% anulina. Eu fiz até um vídeo aqui no canal. Tá. Aí perdeu aqui, já recuperou. Eu fiz um vídeo no canal e eu mostrei a pomada que eu comprei. 100% anulina que eu usei pra curar o bico da amamentação do Carlos Daniel. E o que que acontece? Me ajudou muito. E dessa vez não funcionou comigo. Eu comprei logo na primeira mamada, eu passei, eu coloquei a concha. Tá aqui, a concha. E ele mama muito e não resolveu o meu problema. Não tá dando conta. Hoje, 14 dias, né, de amamentação, e meu peito continua ferido. Hoje menos, mas continua ferido. E toda vez que eu vou dar mamar, é aquela angústia logo no começo. Depois já até que fico assim tranquila, tá vendo?
Mas dói um cadinho também. Mas quando ele pega, é uma dor. Gente do céu, eu não consigo falar de dor. E o que que eu fiz? Eu passei a pomada, né? Após a primeira amamentação e coloquei a concha. E assim eu fiz. Só que por ele mamar demais, acredito que não surtiu efeito. E tá bem machucado, não funcionou comigo. E graças a Deus, pelo menos a amamentação aqui tá exclusiva do peito. E eu consegui, né? Tô conseguindo, apesar do cansaço e tal. E é isso, gente. Eu quis aproveitar esse momentinho pra falar com vocês, né? Da amamentação, que não é fácil, requer muita força de vontade. Porque dói, dói muito. Só no peito. Porque é muito difícil, gente. É muito difícil se acordar igual eu tô aqui hoje, cheio de sono, mas ainda de tarde, a madrugada, e você ficar horas com a criança no peito. E quando você estiver, ela chora. É muito difícil. E eu tô querendo aqui falar do meu relato, né? Da amamentação. Pra vocês, pra alguém que esteja passando numa situação como eu, né? Saber que não é só com vocês que acontece, é com todo mundo, pelo menos a grande maioria. Nem todas podem fazer, né? A cicatrização com laser. Eu, por exemplo, não sei nem, faço ideia quanto que custa isso. Então, é um gasto, né? Que a pessoa não conta, então eu não sei. E é isso. Eu quis passar aqui pra falar com vocês. Desejar uma ótima tarde, uma ótima noite. E é isso. Olha o meu vizinho, gente. Que coisa mais fofa. Tá aqui lindo, lindo, lindo. Um grande beijo. Fique com Deus, tá? E quem não é inscrito, se inscreva. E quem gostou, dá um like, por favor. Tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima.